Eba, tá começando mais um programa Vida e Saúde. Que bom tá aí com você. Que bom que você vai passar esses minutos aqui com a gente. Aproveita para se inspirar, aproveita para pensar em como você pode levar a sua vida mais saudável. Escolha um ou dois itens para começar e fique firme até alcançar o seu objetivo. No programa de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre como educação e esportes podem e devem andar juntos. Temos dois convidados de peso aqui, atletas olímpicos, que vão falar um pouquinho da experiência deles e de projetos que podem te inspirar e que, de repente, você pode até fazer parte. E no Vida e Saúde, você sabe, tem conversa boa, tem comida boa, mas antes de mais nada, a gente gosta de estimular você a pensar. Às vezes a gente sonha com algumas coisas, a gente quer tanto alcançar alguns objetivos e fica, às vezes, esperando que aquilo acabe caindo no nosso colo. Olha só o que disse certa vez o autor Hal Elrod, do livro O Milagre da Manhã. Olha o que ele escreveu. Faça movimentos ousados na direção dos seus sonhos a cada dia. Recuse-se a parar e nada poderá detê-lo. É preciso que você saia aí da zona de conforto e faça movimentos ousados. E Deus certamente vai te abençoar. E o programa de hoje está começando. Você que gosta de comida boa, que gosta de comida saudável, dá uma olhadinha na receita que eu te ensino hoje, que é esse bolo de limão com coco sem glúten. Uma receita fácil de ser preparada, que pode ser feita com antecedência e que vai surpreender pelo sabor e simplicidade. Tá bonito, né? Pois é, e tá gostoso também pelo cheirinho, tá bem refrescante e cítrico por aqui. Não se preocupa se você não puder anotar os ingredientes dessa receita agora, porque você pode acessar tudinho lá no nosso blog. Não só a quantidade de ingredientes, o passo a passo também dessa receita e outras tantas que a gente já preparou aqui no Vida e Saúde. Tem receita para criança, receita para jovem, receita para os mais velhos, receita para desintoxicar, receita para fortificar, tudo você encontra lá. novotempo.com/vida e saúde é o nosso blog e eu espero que você deixe lá o seu comentário, compartilhe com seus amigos as coisas que você encontrar por ali, tá bom? Bom, anotem os ingredientes desta receita. Eu tô usando o seguinte: 2 colheres de sopa de amido de milho, 2 xícaras de farinha de arroz, 1 terço de xícara de óleo de coco, 1 quarto de xícara de suco de limão, eu espremi na hora esse aqui, 1 xícara de leite de coco, pode ser o do mercado, não tem problema. 1 colher de chá de raspinha de limão e 1 colher de sopa de fermento. Daqui a pouco... Ah, e também vai açúcar nessa receita. Vou usar aqui... Você pode usar xilitol, pode usar agave, pode usar até mel, mas eu vou usar aqui o açúcar demerara, 1 xícara de açúcar para essa receita desse bolo de limão e coco. Tá dando água na boca, né? E para falar sobre o assunto de hoje no Vida e Saúde, a gente tá aqui com 2 convidados muito bacanas, muito especiais. Tô aqui com o Diogo Iabe. Tudo bem, Diogo? Oi, boa tarde, tudo bem? Prazer estar aqui com você. Eu é que tô honrada e feliz que vocês tenham conseguido um espacinho para estar aqui com a gente. Obrigada, viu, Diogo? Você. Também Fabiola Molina. Tudo bem, Fabiola? Ótimo, Teru. Super gostoso estar aqui participando do programa com vocês. Olha, a gente está muito feliz também porque o esporte realmente faz parte da nossa vida, faz parte da nossa saúde. E às vezes a gente tem a sensação de que não fica muito em primeiro plano. A gente acaba colocando alimentação, médicos, outras coisas, sendo que o esporte ele realmente transforma a vida das pessoas. A Fabíola e o Diogo já estiveram aqui com a gente em outro programa Vida e Saúde. Se você quiser, pode acessar lá no nosso blog. E eles contaram um pouquinho da trajetória deles, o começo, as vitórias, as sensações. Eles são atletas que participaram de muitas e muitas competições. Cada um deles tem mais de 1000 medalhas entre Jogos Pan-Americanos, campeonatos estaduais, nacionais, Olimpíadas. 3 vezes nadadora olímpica, Fabíola, é isso? É. Quanta experiência, Diogo também, quanta experiência vocês já viveram na vida em tão pouco tempo, são jovens ainda. Só que hoje o papo é diferente. Hoje a gente vai falar de um projeto que foi além das piscinas e que a piscina faz parte do projeto, mas que levam os jovens além do momento ali da competição. Eu acho que antes de mais nada a gente podia acompanhar a matéria que a nossa equipe preparou sobre o Swim for Change, que é o assunto do Vida e Saúde aqui de hoje. Vamos ver junto. Foi nessa piscina aqui que tudo começou.
Quando o Leandro ainda era muito jovem, ele conheceu a natação e logo se encantou pelo esporte. Eu conheci o esporte com 7 anos, eu vim aqui por uma orientação médica. Comecei a nadar nessa piscina aqui atrás, a piscina da Casa do Jovem. E uma questão de bronquite, de algumas notas de asma também. E aí depois de um tempo, o esporte tornou-se a minha vida. Então comecei por uma questão médica e aqui eu conheci todo um mundo que envolve a natação, que envolve o esporte. Então cresci como indivíduo, não só como atleta. Vi no esporte a oportunidade de perseguir um sonho. Ele ainda me contou que foi através da natação e de projetos como Swim for Change que ele se tornou quem é hoje, engenheiro aeronáutico profissional e focado em tudo que faz. Com o esporte, assim que eu me tornei profissional da natação, eu tive a oportunidade de ter acesso ao estudo, um caminho. Então eu vi referências no esporte que conseguiram isso também, atletas de outras gerações, que mediante a resultados, a empenho, conseguiram ter bolsas de estudo. E aí eu pensei, vou seguir por esse caminho também. E tracei essa meta, esse objetivo de conseguir estudar, sempre com esse foco. Meu objetivo, é claro, ter um resultado, conseguir algumas medalhas, alguns títulos, mas o principal foi o estudo. A prática da atividade esportiva, ela é necessária, ela se faz necessária para você ter uma boa qualidade de vida e isso também traz benefícios para você fora do esporte, né, em relação aos estudos, a evolução mesmo como ser humano, né? Então ela contribui sempre formando o cidadão, não só através da modalidade esportiva. O Swim for Change surgiu em 2013, quando a nadadora olímpica Fabiola Molina deixou as competições profissionais da natação. A ideia desse projeto que ela criou foi incentivar alunos e adolescentes a participar, a entender um pouquinho mais da natação profissional e de competições. Esse torneio que ela faz de 2 em 2 anos traz diversos nadadores profissionais e, além disso, também sorteia e dá de presente várias bolsas de estudo. E como vocês perceberam, Leandro fez parte do Swim for Change, esse super projeto da Fabiola Molina. Foi através desses torneios que ele aprendeu e muito. O projeto, para mim, ele representa uma inclusão social. Eu tive acesso a estudos e a pessoas que eu não teria se não fosse por esse projeto. Ele me abriu o leque de oportunidades, me mostrou um mundo que eu não conhecia. Então, pelo projeto, que na época era um projeto piloto, mas hoje é muito mais estruturado, eu tive a oportunidade de conhecer uma vida e conhecer oportunidades que não teria, de fato, se não fosse pelo esporte. Valeu a pena. Valeu muito a pena, muito a pena. Que legal ver essa possibilidade. Parabéns mais uma vez, Fabiola, Diogo, pela iniciativa. E, nossa, que mudança a gente vê. A matéria começou falando, né? É um mundo que foi conhecido, é um universo que foi descoberto e que abriu horizontes que jamais talvez ele conseguiria. Quantas pessoas já foram impactadas ou já fizeram parte desse projeto, Diogo? Hoje o projeto Swim for Change atende os atletas das piscinas do esporte comunitário da Prefeitura de São José. São José dos Campos tem aí 14, 15 piscinas que tem programas de natação gratuito. E a intenção do Swim for Change é inspirar as crianças desse projeto a buscar, querer se aperfeiçoar mais na natação e com isso conseguir outras oportunidades. Então hoje, nesse projeto de São José, tem em torno de 3 mil crianças. Uau, 3 mil crianças. E a cada 2 anos, então, são feitos sorteios de bolsas. Que tipos de escolas participam, de parceiros estão junto com vocês? Não é bem um sorteio, a gente faz mais por mérito. Por premiação, perdão. Por mérito, são atletas que vêm desses projetos sociais, que querem também estudar e que precisam de ajuda, né? Além de estar se destacando na natação. Hoje a gente tem o parceiro do o Colégio Opção, o Colégio Planck, a DRM Educação e a Recovale, que dão cursos de ensino médio e cursos
de inglês e informática. E agora a gente acabou de fechar uma parceria com a Unip também, para conseguir mais bolsas universitárias também. Que legal, Fabiola. Você, por que que esse projeto nasceu no seu coração? Por que que você teve vontade de fazer alguma coisa assim para essas pessoas? Acho que assim, quando as coisas são muito boas na nossa vida, a gente quer compartilhar, né? Então, às vezes, quando a gente aprende uma receita gostosa, a gente quer fazer para as pessoas experimentarem. Então, o esporte foi muito bom na minha vida, né? Na vida do Diogo também. A gente teve milhares de oportunidades, a nossa vida foi transformada e impactada pelo esporte. Então, nesse momento meu, digamos assim, de não ser mais uma atleta profissional, não estar atuando como um atleta profissional, né? A gente pensou, eu pensei, como que a gente pode contribuir, né, para essas pessoas. Então a gente quis compartilhar também o que a gente aprendeu no esporte com essas pessoas, dando a eles essa chance. Então poderia ficar com a gente toda a experiência, poderia ficar com a gente tudo que a gente conquistou, tudo que a gente aprendeu, mas a gente quis passar para frente. Então nasceu nesse momento de transição, já que agora a gente não vai estar representando o Brasil nas Olimpíadas, a gente vai possibilitar que outras pessoas, às vezes possa ser que elas não representem o Brasil nas Olimpíadas, mas que elas possam ter um caminho, igual foi o caso do Leandro, né? Teve um caminho completamente diferente por causa do esporte. Então, nós, né, como atletas de destaque, poder proporcionar isso para os atletas, né, eles terem uma referência. Nossa, a Fabiola e o Diogo conquistaram isso. E também não foi só porque eles tiveram talento, foi por causa de muito esforço. Nem berço de ouro, né? Porque natação é um esporte que exige um certo investimento. Uhum. Não é qualquer um que consegue fazer, né? Vocês estão privilegiando as piscinas públicas de atendimento, uhum, mais de comunidades mais carentes. Uhum. Realmente, pensar por esse lado, por esse ângulo, de que você pode dar um caminho melhor para as pessoas, é uma coisa muito nobre, muito bacana. Agora, vocês com certeza enfrentaram desafios para colocar a coisa em prática. Qual é o maior desafio que vocês acham, inclusive agora? Do projeto Swim for Change. Do projeto Swim for Change. Nós trabalhamos, né, com outras áreas, né? Então, a gente tem duas filhas também. Então, na época que a gente está organizando esse torneio, como é tudo privado, a gente tem que correr muito atrás para que ele possa ser realizado. Então, patrocínio. Patrocínio, é. Então, é muito tempo investido também na organização. Estamos melhorando bastante ainda, né? Estamos ainda no terceiro evento. Mas agora é com mais, com mais espaço, né, que o torneio traz, trazendo dezenas de atletas olímpicos e de seleção brasileira, a gente consegue mais a mídia para atrair mais o patrocinador, como é o caso desses patrocínios da educação que a gente citou, mas que são, só com eles não seria possível. Então, são dezenas de outros patrocinadores que a gente poderia estar aqui agradecendo. Nossa, e eu tô pensando aqui, né? Uma pessoa sozinha dificilmente consegue fazer tudo. Por mais que você tenha recursos, tenha dinheiro, mas você precisa de alguém para organizar, alguém para correr, para patrocinar, alguém para fornecer bolsa. Normalmente a gente precisa dar as mãos para que as coisas grandes aconteçam. Vou fazer o seguinte, vou fazer a nossa receita aqui, que é muito simples. Eu vou misturar farinha de... Essa da receita é pra gente, viu, Fabiola? Uhum. Aquelas que a gente vai fazer de olho fechado. Farinha de arroz, que é aquela farinha mais sequinha. Vou colocar aqui o amido de milho. O açúcar demerara, que vou alcançar aqui. É aquela receita de último minuto. Vou precisar de uma xícara de açúcar demerara. A minha tá mais firminha aqui. Olha. Uma xícara de açúcar demerara. E aí... Vou fazer aqui o meu óleo de coco tá duro. Por que que as pessoas falam, nossa, mas eu comprei, o meu tava líquido? É por causa da temperatura. O óleo de coco, ele pode endurecer um pouquinho, mas ele continua sendo óleo de coco. Pode usar, tá? Também, suco de limão. Quase uma xícara de suco de limão. Fica bem azedinho esse bolo. E leite de coco. Essa combinação dá muito certo. Coco com limão fica muito gostoso. Agora eu vou mexer devagar aqui, até dissolver. Enquanto isso, meu forno já está pré-aquecido a 180 graus. Eu quero que essa mistura fique bem homogênea.
pensando especialmente na gordura do coco que tá aqui, tava bem sólida. Então mexe bem aí. E a farinha de arroz, ela tem essa consistência mais sequinha mesmo. Então não se assuste se o seu bolo ficar com aspecto de, tá meio durinho. É assim mesmo, gente. Olha, aí eu vou mexer com esse fouet aqui, porque eu não quero nenhuma pelotinha no meu bolo. Deixar uma mistura super homogênea. Olha. Tá bonito. Por último, então, eu vou adicionar fermento de bolo. É o último ingrediente. E raspa de limão. Limão eu vou raspar, já tá bem lavadinho, sequinho. Eu vou ralar no ralo fino até chegar nessa parte branca do limão. Se chegou nessa parte branca, a gente para, porque essa parte branca, ela dá um certo amarguinho pra receita. E eu não quero. Vai colocar a gosto, gente. Mas dá um sabor bom. Refresca tudo, né? Olha, agora é mexer devagar, porque já tá com fermento. Olha, então as casquinhas, as raspinhas de limão já estão incorporadas à receita e eu vou colocar nessa assadeira untada. De preferência, uma de fundo removível, para facilitar na hora de desenformar, tá? Fica uma receita bem cremosa. Eu não vou nem usar toda a massa aqui. Vou fazer em duas assadeiras, que essa minha é bem pequenininha. Lembrando que ele vai crescer um pouquinho. Ó, vou levar isso aqui pra assar. Mais ou menos 25, 30 minutos de forno, até que ele doure por cima. A falta do glúten nesse ingrediente, que é a farinha de arroz, ela leva um tempinho a mais para dourar a receita. Então, o açúcar vai ter que agir aqui para caramelar e ficar com aquela carinha, um aspecto bonito, tá? Forno quente, então. Aí. E a gente, como é televisão, vamos poder degustar antes que aquele lá saia do forno. Bora ali pra mesa, gente? Tem chazinho. Eu vou servir vocês. E a gente vai conversar um pouquinho mais sobre os projetos do Swim for Change. Olha, o nosso bolo tá com uma cobertura, você tá percebendo, Fabíola? Tá com um coquinho ralado. É, e tem uma raspinha de limão. É, e tem uma coberturazinha aqui por baixo, que dá essa uma espécie de uma caldinha, que tá lá no nosso blog. Então, você que quer fazer essa receita, a Fabíola disse que tá louca pra ir pra cozinha, viu? Tô mesmo. Viu, Diogo? Tô gostando dessa influência. Você tá, né? Tá sendo positiva. É ainda mais doce, que ele é super formiga. Ah, é? Ué, adoro um docinho. Eu não sou muito formiga, não, mas normalmente a Arlete faz uns docinhos deliciosos aqui, umas propostas boas. Ai, um bolinho à tarde, é tão gostoso, né? Ai, vai bem. E olha esse chazinho. Esse é de maracujá, maçã, delícia. Laranja, gengibre. Eu espero que vocês curtam. Acho que tá com uma cor bonita. E eu vou aproveitar que a gente tá falando aqui de receita, você já sabe onde encontrar as nossas delícias aqui, né? Vai lá no blog novotempo.com/vida e saúde e aproveitando, estando lá, você pode ganhar a revista Fique Leve, que é essa revista aqui que tem estudos relacionados a diversos assuntos sobre saúde e também aquilo que Deus quer para sua vida. É só clicar, colocar os seus dados bem direitinho, cuidado para não colocar endereço errado, que vai chegar na casa do seu vizinho lá e você vai ficar sem presente. Presta atenção, coloca o seu CPF e isso aqui chega para você sem custo nenhum. Um verdadeiro presente da gente para você. Bom, podem comer. Estão tão educados aqui, eu estou falando sem parar e eles estão só olhando. Leve, né? Lembra até um pouco um pudim, né? Lembra? Bem molhadinho.
um azedinho de fundo. Se ficar geladinho também fica bom, né? Com certeza. Tem um pessoal que faz um cuscuz meio de coco também, que lembra também um pouquinho a consistência, né? Uma espécie de... Um pudim de tapioca, é, né? É isso que eu queria falar. Que fica muito bom. Esse tá bem parecido, só que tá com aquele azedinho gostoso limão. Do limão, que manda muito bem. Tá bom mesmo. Queria saber um pouquinho mais de vocês. Se vocês também tiveram chance de estudar, assim como o Leandro contou um pouquinho da história dele, e se a natação teve participação durante os estudos de vocês. Bastante. Fala, Fabíola, primeiro. Eu, na época que eu estava escolhendo ir para a faculdade, no Brasil ainda era bem difícil de conciliar o esporte com a educação. Então, meus pais começaram a conversar comigo sobre a possibilidade de eu ir para os Estados Unidos fazer uma universidade americana e eu conseguia uma bolsa de algum jeito. Naquela época, na década de 90, não existia internet, só existia cartinha, né? É o final da história que eu consegui uma bolsa na Universidade do Tennessee. As pessoas falam, ah, como é que você conseguiu? Como era cartinha naquela época, a gente tem que fazer tudo. Então, eu consegui com um amigo um livro que tinha as 20 melhores universidades dos Estados Unidos em natação com o endereço de cada uma. Olha só! E aí eu escrevi 20 cartinhas para essas 20 universidades me apresentando. Oi, eu sou a Fabíola, eu nado aqui no Brasil, meus tempos são tal, e vocês têm interesse em me dar uma bolsa de estudo? E assim, eu corri muito atrás, aí eu recebi 4 respostas só das 20 cartas que eu escrevi. 2 foram positivas e 2, né, falaram, não temos interesse, mas 4 universidades me responderam. Dessas Olha duas que bacana. Que falaram que tinham interesse, eu continuei me correspondendo, né, vai a cartinha, demora um tempão pra chegar, espera, fica naquela expectativa pra voltar a cartinha, enfim. Eu fui pros Estados Unidos e consegui, aí, né, a Universidade de Tennessee teve interesse, não, vem pra cá que a gente quer que você nade na nossa equipe. E eu organizei tudo e fui pra lá, e eu tive essa bolsa e essa oportunidade maravilhosa de me formar lá, né, depois de 4 anos e meio, e transformar a vida, né? Provavelmente, se eu não tivesse ido pra lá, não sei se eu teria ido pras Olimpíadas. Olha, né? Só. Não sei como seria o meu caminho depois, hoje, né, eu falo inglês, enfim, tive milhares de oportunidades por causa da universidade, por causa do esporte. Então, foi transformador na minha vida, foi uma experiência maravilhosa. Minha família sempre acreditou muito na educação, né, meus pais. Meu pai vem de uma família bem... simples, e ele queria ser médico, então estudou muito para poder ser médico. Em casa sempre se valorizou muito a leitura, que a gente tinha que ler, que a gente tinha que correr atrás. A minha irmã também sempre gostou muito de ler. Então a nossa família valorizava muito isso, então pra gente era importante. Ah, você quer ser uma grande atleta? Tudo bem. Mas você tem que ser primeiro uma excelente aluna. Olha só. E a gente, às vezes as pessoas falam assim, não, mas o esporte não atrapalha a escola, né? Você fica muito tempo treinando, você treina o dia inteiro, né? Tira o tempo do estudo, você não fica muito cansada. E a gente fala que é o contrário. Quanto mais você estuda, né, e quanto mais você treina, na verdade, mais você ajuda no esporte. Porque você cria mais disciplina, você consegue administrar seu tempo melhor. E geralmente o atleta, ele é um bom aluno. Né? E eu acho que o esporte ajuda muito a educação. Esse lance de bolsa atrelado ao esporte é um negócio que inclusive, se você tem notas baixas, você corre o risco de perder a bolsa por causa do esporte, né? Eu acho que as duas coisas acabam funcionando muito bem se andarem juntas, não é não, Diogo? O esporte te ensina a aprender. Então, e até é engraçado quando a gente está treinando e está estudando, quando você pega férias do esporte, você estuda menos. Porque você parece que tem mais tempo e acaba passando tempo e tá de férias, te relaxa, né? Então, e pro esporte também. Se você... tem uma pesquisa que saiu ano passado lá na Inglaterra que apontou que os atletas que fazem alguma coisa em paralelo ao esporte têm mais desempenho. Então, geralmente é o estudo. Então, os atletas lá dos Estados Unidos... por exemplo, na Olimpíadas do Rio de Janeiro, 50% dos ouros olímpicos vieram de atletas que estavam estudando ou estudaram lá na Liga Universitária Americana. Então, dos dois lados, o estudo e o esporte, eles se complementam e ajudam um ao outro. E, então, a gente sempre teve
bastante oportunidade de bolsa, desde o ensino médio, inglês, da faculdade, como a Fabíola falou. Eu também consegui bolsa de estudo lá nos Estados Unidos, me formei lá através do esporte. E as pessoas acham que precisa ser muito bom para ganhar bolsa. Tá, essa era a minha dúvida. Quem que consegue? Tem que ser muito talentoso, tem que ter números bons para entrar? A Fabíola mandou todos os tempos dela de natação, com certeza os meus iam ficar lá embaixo do tapete. Por exemplo, lá nos Estados Unidos tem bolsas de estudos esportivas em 3 mil universidades, tem chances para todos os níveis de atleta e para 30 esportes. Olha que legal. Então, hoje a gente trabalha com isso, ajudando atletas a ir para lá. Alguns atletas do Swim for Change também a gente está assessorando, até com bolsa de inglês. E nosso site é atletaestudante.com. Atletaestudante.com. Isso. Esse é o site que você vai ajudar a pessoa a direcionar para uma bolsa de estudos através do esporte. Isso, numa bolsa de estudo universitária nos Estados Unidos, né? E então, atletas aí que não tem um nível forte, mas é um bom estudante, ganha bolsa lá. Também. Então, a primeira coisa que eles veem é se o atleta é um bom estudante. Se ele tirou nota boa no inglês, se ele tirou nota boa no ensino médio. E aí depois eles vão ver, mas ele também é atleta, então vem pra cá. Então lá abre as portas realmente. E os atletas têm prioridade em tudo lá na universidade. Que legal. Os atletas são os primeiros a escolher as aulas e depois no outro dia todo mundo... normal. Os não atletas ficam em segundo plano. No nosso caso, por exemplo, em termos de nível, nós éramos medalhistas em campeonatos brasileiros. Você pode pegar um atleta que nem índice tem para um campeonato brasileiro e conseguir uma bolsa de estudo. O nível realmente... É mais um estímulo mesmo, elevado, do governo. Realmente. Você pode ser, assim, um décimo do estado de São Paulo e mesmo assim conseguir uma bolsa de estudo. Legal. Porque as pessoas às vezes falam, eu sou décimo no estado de São Paulo, nunca vou ter chance. E é bem diferente. Fabíola, a gente vai encerrar o programa agora. Eu quero que você deixe aqui o seu site. A Fabíola é empresária, é mãe, ela tem uma carreira para administrar, ajuda no Swim for Change. Fala o endereço. Quem quiser conhecer mais do seu projeto e mais sobre você também, que endereços você dá? Para o Swim for Change, a gente tem o Facebook, facebook.com/swimforchange. Se escreve Swim de natação em inglês, o número 4 e Change. Está aparecendo aqui na tela. O site é swimforchange.com. E lá tem bastante foto das edições anteriores, os vídeos, é bem legal mesmo, dá bastante inspiração. E onde eu trabalho hoje atualmente é no ateliê, eu faço os maiôs, as sungas. Ah, todo mundo conhece. E aí o site é fabiolamolina.com.br e a nossa loja física e o ateliê também, a confecção própria fica na Vila Ema, em São José dos Campos, na rua Jorge Barbosa Moreira, número 105. Legal. Quem quiser conhecer a fábrica, a gente dá um tour, é bem legal, entra lá. Conhecer todo o processo produtivo. Muito bom. Então, estão todos convidados. Obrigada pela participação, Diogo. Obrigada, Fabiana. Mais uma vez. E a gente se encontra no próximo Vida e Saúde. Eu quero vocês de novo aqui. Conta com a gente, vai ser uma delícia. Então, obrigada. Tá bom. Um abraço e até o próximo Vida e Saúde. Tchauzinho. Tchau.